Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, hoje celebramos a solenidade de nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. Com esta celebração, estamos encerrando o ano litúrgico, o ano da Igreja. Ao professarmos nossa fé em Jesus Cristo, Rei, expressamos nosso respeito, confiança, adoração, amor e reconhecimento de que somente Ele é nosso Senhor e Salvador. Pedimos a luz do Espírito Santo para sermos fiéis testemunho da verdade e da vida em Cristo. Começamos a nossa celebração com o canto 113. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamo-nos necessitados da misericórdia do Pai. Louvamos a Deus com o canto 193. Pelos pecados, erros passados, por divisões da tua Igreja, ó Jesus, Senhor, piedade. A culpa e indiferença dos cristãos. Senhor, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus. Glória ao nosso Criador,
Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai. Vós e Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho de homem, aproximando-se do anciã de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, vós firmaste, revestiu-se de poder e de esplendor. Deus é rei e se revestiu de majestade, glória ao Senhor. Vós firmastes o universo inabalável, vós firmastes vosso trono desde a origem, desde sempre o Senhor vos existis. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Verdadeiros são os vossos testemunhos, refulgue a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Leitura do livro do Apocalipse. Jesus Cristo é a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra. A Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez em nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai, a Ele glória e o poder em eternidade. Olhai,
Ele vem com as nuvens, e todos os olhos o verão. Também aqueles que o transpassaram, todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. É bendito aquele que vem vindo em nome do Senhor, e o reino que vem, seja bendito. Ao que vem, ao seu reino, o louvor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pilatos chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isso por ti mesmo, ou outros te disseram isto de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então, tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isso, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, celebramos a solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. Solenidade quer dizer que é um dia importante, uma festa muito importante. Jesus Cristo, Rei do Universo, é o mesmo que dizer que Ele é nosso Senhor. Com os apóstolos e as primeiras comunidades, reconhecemos o Senhorio de Jesus Cristo, Senhor de todas as coisas do mundo, de cada um de nós. Assim hoje glorificamos Jesus Cristo pela sua vida, morte e ressurreição. Atrai a todos os homens e mulheres para si, formando um único povo, o povo de Deus. O seu reino, o seu senhorio
se estende em todos os corações, em todos os povos, em todo o mundo, em toda a criação. Por isso, Ele é Rei do Universo. Mas Jesus é um rei diferente dos reis e senhores deste mundo. Eles vivem em palácios, sentados em belos tronos, buscam, sobretudo, poder, prestígio, riquezas. Jesus não veio para ser servido, mas, como Ele mesmo disse, veio para servir e dar a vida. O seu reino, portanto, é de serviço. Por isso, o reino de Jesus é um reino diferente, porque é o reino de Deus, um reino centrado no amor, na justiça e na paz. É o reino da salvação, é o reino da libertação de todo o mal, da vitória sobre todo o mal. É o reino da comunhão com Deus. Nós, pelo batismo e pelo nosso testemunho, participamos deste reino de Jesus Cristo. E como membros deste reino, também somos chamados a viver do jeito que nosso Senhor viveu, que significa serviço, dar a vida, fazer da vida um dom de amor. Somos chamados a dar testemunho da verdade, da verdade com letra maiúscula, que é Jesus Cristo. Assim também, Ele veio entre nós para dar testemunho da verdade do Seu amor por nós, da verdade que nos liberta do pecado e da morte, da verdade que nos salva. Hoje, professamos nossa fé em Jesus Cristo e, assim, renovamos o nosso compromisso batismal de dar testemunho do Seu amor que nos salva. E diante desta palavra de vida e de salvação, professemos nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado
sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, una santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Rezemos a Cristo Jesus, Rei da Paz, para que dê ao mundo a sua paz, num clima de justiça e de busca, dizendo: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Santa Igreja de Deus, para que seja no mundo antecipação do reino de Cristo, reino de justiça, de amor e de paz, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Papa Francisco, para que suas prementes intervenções pela paz no mundo encontre resposta pronta e decidida em todos os homens de boa vontade, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os cristãos, para que sejam construtores de paz e compreendam que esta se constrói no serviço pronto e generoso às necessidades dos homens, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos irmãos e irmãs que já partiram, marcados com o sinal da mesma fé, para que brilhe para eles a luz eterna, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Oração pelas vocações. Jesus, Mestre divino, que chamaste os apóstolos a vos servirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Senhor, fazei de nós instrumentos de vossa paz. Onde houver ódio, que levemos o amor. Onde houver divisão, que levemos a unidade. Onde houver desespero, elevemos a esperança, para que sobre todos os homens e mulheres resplandeça a luz do vosso Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Apresentamos as nossas oferendas com o canto 210. Que a vida tem sentido.
Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos estes dons que nos reconciliam convosco, nós os pedimos a Deus que o vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com óleo de exultação, consagraste sacerdote eterno e Rei do Universo, vosso Filho único, Jesus Cristo, Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade. Submetendo ao seu poder toda a criatura, entregará a vossa infinita majestade um reino eterno e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do Universo, Santo Senhor, o céu e a terra, Santo Senhor, proclama. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo Papa Francisco, por nosso Bispo Antônio Carlos e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente,
Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e servas e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que, ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos dos céus. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele, não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Amém.
obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Se preparados, nos aproximamos para receber a Santa Comunhão, com o canto 155. Glória a Deus.
ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que, gloriando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus vos abençoe com todas as bênçãos do céu e vos torne santos e puros diante dele. Derrame sobre vós as riquezas da sua glória, instruindo-vos com as palavras da verdade, formando-vos pelo evangelho da salvação e inflamando-vos de amor pelos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.